Olá, olá, olá! Seja muito bem-vindo ou muito bem-vinda a essa videoaula. Nela eu vou resolver uma questão aqui bacana. Ela envolve arranjo, combinação e diz o seguinte. Com os algarismos de uma NOG, quantos números naturais de sete algarismos, sendo que três algarismos são pares e quatro são ímpares, podem ser formados se, no primeiro caso, é permitida a repetição de algarismos pares... Mas não é permitida a repetição de algarismos ímpares. Então, inicialmente, a gente tem que trabalhar com os algarismos de 1 a 9, sendo que três algarismos são pares e quatro são ímpares. Então, nós vamos fazer um esqueminha aqui, olha, sete dígitos, porque são sete algarismos, né? Vai ter o primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto e sétimo. Pensando no caso dos algarismos pares, nós temos quais algarismos pares? Temos o 2, o 4, o 6 e o 8. Embora a gente tenha o zero, mas aqui é de uma 9. São quantas possibilidades para iniciar a escrita desse número? São cinco possibilidades. Mas diz que pode repetir. Se é permitida a repetição, eu posso usar qualquer um desses também para o segundo dígito. Mais quatro opções. E no terceiro dígito a mesma coisa, porque tendo repetição, eu posso usar esses mesmos algarismos ao mesmo tempo. Então, no caso 4 vezes 4 vezes 4, que é 4 vezes 4, 16 vezes 4, 64. Já no segundo caso aqui dos algarismos ímpares, não pode haver repetição. Como aqui faz diferença a ordem do elemento dentro aqui do grupo, nós vamos trabalhar com arranjo. O arranjo de n tomado de p é igual a 5 fatorial sobre n menos p fatorial. O n é a quantidade maior, é o que eu tenho à minha disposição. Quais são os algarismos ímpares? 1, 3, 5, 7, 9. São 5 algarismos, então o n é 5. E eu posso usar 4 deles aqui: 5 tomado de 4. 5 fatorial sobre 5 menos 4 fatorial é n menos p. Então, vai dar o quê? 5 fatorial sobre 1 fatorial. 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. 5 vezes 4, 20 vezes 3, 60 vezes 2. 120 possibilidades. Mas aqui fica meio confuso, não fica? Então, vamos lá no esqueminha aqui. Olha. O primeiro algarismo que você for usar, você tem quantas opções? Você pode usar o 1, o 3, o 5, o 7, o 9... Então você tem uma, duas, três, quatro, cinco possibilidades. No segundo, você já usou um aqui e não pode repetir, você tem aqui um, o 1, o 3, o 5 e o 7. Suponhamos que você tenha usado o algarismo 9. Esse 5 expressa o tanto de possibilidades. Certamente você vai usar um algarismo aqui que você não vai poder usá-lo mais aqui. Então, aqui só tem quatro possibilidades, e assim vai. Se você usou um algarismo nesse disco, o outro nesse, aqui você tem dois algarismos a menos. Dos cinco que você tinha, agora você só tem a opção de três. Então, só supondo que seja o 1, um, o 3 e 5. Não precisa obrigatoriamente ser. Suponhamos que você pega o número 5 e usa. Né? Embora você tenha três possibilidades, se você usar uma delas, para que só sobram duas. Suponhamos que fosse o um 1 e o 3, suposição. Certo é que aqui você tem cinco possibilidades. Usa uma delas, aqui tem 4. uso uma delas, aqui tem 3. Usa uma delas, aqui tem 2. Beleza? 5 vezes 4, 20. Vezes 3, 60 vezes 2, 120. Conforme foi feito na fórmula do arranjo. Acabou? Acabou, não. Porque esses azuis, olha, que eu coloquei nos três primeiros. Mas eles poderiam variar aqui dentro. E para calcular de quantas formas isso pode rodar aqui dentro, esses três algarismos, eu vou. Poder usar combinação de n tomado de p. Por quê? Por que combinação? Porque não importa se é primeiro e segundo, ou segundo e primeiro, aqui a ordem não vai interferir. Então, no caso, eu vou ter combinação de 7 tomado de 3. Tem 7 dígitos para eu locomover 3 algarismos neles. Então, 7 fatorial sobre 3, que multiplica 7 menos 3, 7, 6, 5, 4. Eu chego embaixo também até o 4, porque 7 menos 3 é 4. Esse 3 eu desenrolei, corto esse 4 com esse. 3 vezes 2, 6, eu corto com esse. 7 vezes 5, 35. Mas aqui pode ficar meio confuso. Vou fazer aqui no esqueminha. Além desse primeiro, segundo e terceiro, você poderia pegar o primeiro, o segundo e o quarto. Primeiro, segundo e o quinto. Primeiro, segundo e o sexto. Primeiro, segundo e o sétimo. Ah, agora eu cansei de pegar o segundo, vou pegar o terceiro. Primeiro, terceiro e quarto, primeiro, terceiro e quinto, até o terceiro e sétimo. Ah, já peguei o segundo e o terceiro, vou pegar primeiro, quarto e quinto, quarto e sexto, quarto e sétimo, ou primeiro, quinto e sexto, primeiro, sexto e sétimo. Olha, coloco um aqui, outro aqui, outro aqui. Só as formas de colocar isso aqui dentro, que tem que dar 35. Agora o bicho vai pegar, né? Posso pegar o primeiro, o sexto e o sétimo. E aí, Agora eu vou ter que partir para o segundo, né? Segundo, terceiro e quarto. Segundo, terceiro e quinto. Segundo, terceiro e sexto. Segundo, terceiro e sétimo. O segundo e o quarto. Segundo, quarto e quinto. Segundo, quarto e sexto. Segundo, quarto e sétimo. Agora eu vou partir para o quinto. Segundo, quinto e sexto. Segundo, quinto e sétimo. E segundo, sexto e sétimo. Eu vou para o terceiro. Terceiro, quarto e quinto. Terceiro, quarto e sexto. Terceiro, quarto e sétimo. Terceiro, quinto e sexto. Terceiro, quinto e sétimo.

26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Bateu aqui. Eu estou fazendo dessa forma aqui só para mostrar para você que funciona. Porque eles poderiam variar aqui dentro em, todos, em todas essas posições. E eu não preciso fazer dos verdinhos? Não. Porque à medida que eu coloco os azuis, os verdinhos já vão. Ficando colocado também ao mesmo tempo. Então, não precisa calcular. Eu posso calcular a possibilidade dos verdinhos também, que vai dar a mesma coisa. Ou eu uso uma ou eu uso outro Porque enquanto eu calculo os azuis aqui dentro do número, os outros estão acontecendo ao mesmo tempo. Então, nesse caso aqui, são 35 combinações. Né? Multiplicando aqui por 35, 64 vezes 120 vezes 35. que vai dar exatamente 268.800, beleza? Então podemos formar 268.800 números diferentes. Agora vamos ao número 2. Não é permitida a repetição de algarismos. Muda pouco da proposta número 1. Um. Olha, você tem 7 dígitos e aqui agora não é permitida a repetição, então Aqui é arranjo de 4 tomado de 3. Ou seja, você tem 4 algarismos, que são os pares, 2, 4, 6 e 8. E vai usar 3 deles. Olha, 1, 2, 3 dígitos. Então, arranjo de 4 tomado de 3 é 4 fatorial de 4 sobre fatorial de 4 menos 3. Então, nós temos aqui 4 menos 3, 1. 4 vezes 3, 12 vezes 2, 24. Né? Agora, se você não entendeu direito na fórmula do arranjo, vamos lá. No esquema aqui, olha. Eu posso usar o 2, o 4, o 6 e o 8. Então eu tenho quatro possibilidades. Mas eu vou usar uma dessa aqui, vamos sobrar só três para o segundo dígito. Eu usei um número aqui e outro aqui, suponhamos que eu tenha usado o 6 aqui, vamos sobrar só mais duas possibilidades, seria o 2 e o 4. Lembrando que isso são possibilidades. Aqui são quatro números à minha disposição, eu tenho quatro possibilidades. Usei um deles, me sobram três possibilidades. Usei um deles aqui, me sobram duas possibilidades. Então, 24 possibilidades. Agora, nos verdinhos também é a mesma coisa. Arranjo por quê? Porque números. Eu preciso usar arranjo nesse caso, porque, por exemplo, se cai o número 1 e o número 9, 19 é diferente de 91. E se a ordem dos elementos no grupo faz diferença, é arranjo. Se não faz, é combinação. Aqui no caso, arranjo de quantos? O n aqui no caso é 5, porque são 5 números, 1, 3, 5, 7, 9. E o p é 4. Por quê? 1, 2, 3, 4 dígitos. Então 5 no lugar do n, 4 no lugar do p. 5 fatorial sobre 1 um fatorial. 5 fatorial é pegar o 5, multiplicar pelo 4, pelo 3, pelo 2. Não vou chegar até 1, um, porque tem 1 um aqui embaixo, poderia simplificar. Se chegar também não muda. 20 vezes 3 60 vezes 2 120. Então da mesma forma, eu poderia vir no esquema e pensar: olha, eu poderia usar o 1, um, o 3, o 5, o 7, o 9. Então, eu teria à minha disposição 5 algarismos. Então, são cinco possibilidades. Ah, mas eu usei um deles aqui, eu só teria quatro números à minha disposição. Suponhamos que eu tenha usado 9 aqui, embora eu tivesse cinco possibilidades, me sobrariam um para aqui 4. Se eu uso um deles aqui, me sobrariam para aqui 3. Se eu uso um deles aqui, me sobraria um para aqui. 2. E assim, 5 vezes 4, 20, vezes 3, 60 vezes 2, 120. Da mesma forma do cálculo no arranjo aqui no esqueminha, beleza? E da mesma forma que o outro variou aqui dentro, esse também varia. E como eu falei com você, aquela hora eu fiz o arranjo aqui com os azuis e deu 35. Agora vamos ver quanto que vai dar com os verdes. É preciso coincidir, que senão eu fique mentiroso, né? O N é 7. Por quê? Porque eu tenho 7 dígitos para eu andar com esses 5 elementos. Então o n é 7, porque tem 7 dígitos que esses números podem andar aí dentro. Não é que os números ímpares sejam 5, 4, 3, 2. Isso aqui são as possibilidades. Viu? Então, 3 que multiplica 7 menos 3, então vai ser fatorial de 7, que eu vou levar até o 4. Por quê? Porque aqui eu consigo achar 7 menos 3, que dá 4 fatorial. Desenrolei o 3 aqui, 3 vezes 2. Assim, eu corte esse com esse. 3 vezes 2, eu corto com 6. 7 vezes 5, 35, conforme eu havia dito. Tanto com os azuis quanto com os verdes, tem que dar o mesmo tanto, porque quando um está andando lá dentro, o outro também. 24 vezes 120 vezes 35, igual 100.800. Então, podemos formar 100.800 números. Um pouco menos do que no primeiro caso, porque no primeiro caso, podia repetir aí os pares. Beleza? Se você tiver alguma dúvida, me manda, eu vou procurar também elaborar uma videoaula bacana, ok? Bons estudos, sucesso aí! Estudar pelo canal Matemática Simples e Prática faz a matemática ficar muito fácil!